Engenheiros de toda a Europa estão a trabalhar juntos em novas tecnologias para economizar energia e recuperar recursos valiosos de fábricas de processamento de metais como esta. Mas como vão as inovações do laboratório para dentro da fábrica? Vamos descobrir. O negócio de galvanização envolve trabalho árduo e quente, transformando o aço oxidado em metal protegido, através de banhos de ácido clorídrico e zinco fundido. É também um negócio que os investigadores da União Europeia acreditam poder tornar mais limpo e ecológico. Esta fábrica da empresa siciliana Tecnozinco é uma das áreas de teste. O objetivo é encontrar uma nova forma de recondicionar e reciclar o ácido usado, o que neste momento representa uma sobrecarga para a empresa. Estamos na Sicília e o problema para nós é que as estações de tratamento de resíduos são localizadas no norte da Itália. Portanto, há um custo de eliminação muito alto devido à distância. Além disso, as grandes quantidades criam um impacto ambiental considerável, tanto pelas quantidades de ácido que temos de comprar, como pelas quantidades de resíduos que devem ser eliminados. A resposta ao problema pode estar nesta nova máquina. Construída pelo consórcio do projeto RevaChem da União Europeia, tem capacidade para reciclar de 20 a 40 litros de ácido usado por hora e extrair os valiosos metais nele dissolvidos. As soluções ácidas são introduzidas nesta máquina inovadora que extrai os vários componentes valiosos das soluções e separa-os do ácido, que pode ser reutilizado, devolvido aos processos. Por outro lado, os sais precipitados tornam-se num material reciclável, que pode depois ser vendido. E assim, as águas residuais já não precisam de ser descartadas e são completamente recicladas. Ao mesmo tempo, na Universidade de Palermo, os cientistas estão a trabalhar para melhorar o sistema de tratamento com ácido, combinando as mais recentes tecnologias de diálise com uma membrana para atuarem como uma peneira ou um filtro. O objetivo desta experiência é estudar a eficiência das membranas na recuperação dos ácidos. Em teoria, a membrana deve impedir a passagem de íons positivos de ferro, zinco ou cobre presentes no ácido. Mas descobriram que nem sempre isso acontece. Em geral, tem uma recuperação muito boa em termos de ácido, mas tanto a nível experimental como na realidade, ela nem sempre rejeita todos os sais. Não sempre é total. A equipa do projeto RevaChem foi à fábrica para ver como pode adaptar o sistema à escala industrial. Questões como a vida útil das membranas e a necessidade de pessoal qualificado também são tidas em conta. O que é bom na abordagem tecnológica é que ela tem um nível muito alto de universalidade, o que significa que pode ser usada não só para as soluções desta fábrica, mas também em muitos processos industriais com problemas semelhantes, como por exemplo na produção de ácido inoxidável de placas de circuito impresso ou em galvanização. O processo pode ser aplicado em todo o lado. A Tecnozinco tem ainda de dar o veredicto quanto ao desempenho da tecnologia. Entretanto, duas empresas vão trabalhar na comercialização do sistema.